os meus amigos até dizem que eu sou um bocadinho maluca. Um caniche, talvez um caniche. Sei lá, é o meu talento. Sei lá, é a mesma música, não sei. Sou adepta do house. Também gosto de R&B, mas sou mais adepta do house. Que quero dar um grito de alegria.